Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. No vídeo de hoje, gente, estou aqui no Merde de Super Mario. Exatamente, cara. E olha só como é que minha skin ficou, gente. Eu achei que minha skin ficou muito fofa, né? Pode falar. Olha, eu gostei bastante. Só não mudei o rosto nem o cabelo, sabe? Que eu uso normalmente na minha outra skin. E coloquei a roupa do Mario e é essa boina. É uma boina de cogumelo e ficou igualzinho o Mario, cara. Eu peguei essa skin de uma pessoa. Eu encontrei a pessoa aí no servidor e eu catei a skin dela, entendeu? Porque se eu ver uma pessoa com uma skin bonita no servidor, a primeira coisa que eu vou fazer é comprar a skin da pessoa, entendeu? Só que, gente, eu queria muito ter achado essa skin. Eu já tinha visto uma vez ela, uma pessoa tava vestida dela, né, no Roblox. Só que, na hora que eu ia comprar, a pessoa simplesmente sumiu do serve. Então, depois de muito tempo, eu encontrei uma pessoa, entendeu? Com a mesma skin. Então, aproveitei, comprei e gravei. E estou gravando esse vídeo aqui, entendeu? Pra fazer valer a pena esses Robux que eu gastei nessa skin aqui, viu? Porque só essa boina aqui, galera, já foi um rim. Só essa boina aqui. Eu ainda ia comprar um cabelo só pra essa skin. Só que eu falei, não, não, não. Essa daqui já ficou boa, já ficou boa, já combinou. Porque só o cabelo que eu ia comprar, velho, já era mais 75 Robux. Meu Deus do céu. Ô, trenzinho caro, viu? Gente, eu sou muito mão de vaca com Robux, credo, juro. Quem que é o Murder? Gente, tô dando facada pra lá. Ah, ela ali, ó. Eita! Nossa, é claro que a faca tinha que acertar em mim, né? É claro que a faca tinha que vir em mim, né? Óbvio. Começou aqui, então vamos lá. Eita, quem é Murder? Mano, tem uma menina com o pescoço torto aqui, velho. Que é isso? Sangue de Jesus, que coisa feia. Mano, a menina com o pescoço torto, cara. Que coisa feia, cara. Jesus, o Roblox tá cada dia ficando mais realista, né, gente? E também mais esquisito ao mesmo tempo. Porque, pelo amor de Deus, cara, que coisa horrorosa, juro. Não. Não, vocês não estão entendendo, velho. Que coisa feia que ficou. Ficou a outra aqui também com o torcicolo. Misericórdia. Ó, eu tô com esse negócio aqui, com essa animação de correr rápido. Não exatamente correr rápido. Mano, o problema é que o povo desse servidor aqui é tudo pro player, cara. Esse que é o problema. Ah, a menina ali é xerife. Ó, ódio. Vem cá, moço, que tu não vai correr mais rápido que eu, não. Não, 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 não. Mais rápido que eu, não. Ai, velho, essa murder, essa xerife aqui, ela parece ser pro player. Eu não tenho certeza. Só parece mesmo, mas eu não sei se é não, gente. Ai, eu tô sentindo que eu vou morrer. Tá demorando muito pra atirar. Não gosto quando a pessoa demora muito assim pra atirar, não, entendeu? Porque eu sei que eu sinto que eu vou morrer, eu sinto minha morte. Eu acho mesmo que eu ia ir pra lá. Ô, minha filha, eu não vou pra aí, não. Ô, se eu morrer, velho, eu vou ficar muito triste. É mesmo, é? Vou ficar muito chateado de morrer. Porque eu sou um ano pra ser murder. Pra quando eu ser, eu morrer. Não, cara, aí não. Ô, menina do pescoço torto, dá pra você parar de tentar me matar assim, sabe? Ah, tá, já matei ela. Tá, foi fácil até. Pensei que ela era pro player, mas pelo visto não é não. Tá, tem uma menina aqui no caso que não tem mais, que acabou de morrer também. Achou que ia pegar a Gun, né? Achou que tá na Disney. Volta pra realidade, você não está na Disney, minha filha. Gente, a lagada de novo. Olha esta lagada. Ó, tem um menino ali, eu acho que colocaram um pet. Eu acho não, tenho certeza. Aí, voltou ao normal, finalmente. Graças a Deus. Eu acho que colocaram alguma coisa pra me lagar, só porque viram que eu sou murder. Mas percebi, eu acho que eles achou que eu não fiquei lagado. Eu acho que eles devem ter pensado assim, ah, eu não fico lagado, não. Então eu vou tirar. É à toa mesmo. Ó, tá um corpo ali, parece, hein? Ah, já tá morto. Caraca, já tava morto. Ah, o dinossauro tá ali, ó. Ele acha que eu não tenho raio-x, não. Ele acha que eu não tenho raio-x, não. Matei. Hoje tem mais gente ainda. Ah, o menino aqui parado. Mano, o menino tava aqui, eu nem vi, cara. Ô, louco. GG. Muito pra play. É muito pra play, Super Mario. Amei. Todo mundo morreu. Acabou. Começou aqui, então vamos lá, galera. Eu não gosto muito desse mapa aqui, não, viu, gente? Por que vocês voltaram nesse mapa aqui? E eu tô meio lagando por causa desse menino ali, cara, que tá com pet. Ele mesmo tá lagado, velho. Não sei por que que colocou pet. Ele tá vendo que tá lagado com o pet, mas ele continua com o pet. Beleza, beleza. Por isso que deu aquela lagada do nada. Eita! Calma, eu emperrei aqui. Eu quero fazer aquele bug assim, ó. Não é bem um bug, né? É mais um truque mesmo. Só que não tem nada demais em fazer isso. Não tem nada, sabe? Nada de interessante. Depois de muito tempo eu consegui convencer ele de tirar o pet, gente. Que bom, né? Que maravilha. Né? Tudo se resolve na base da conversa, né? Nem precisa de um murder. Por isso que eu tava lagando, tava meio lagado aqui, cara. Não coloquem pets, tá bom, galera? Enquanto o Nick eles não consertar esse bug aí, beleza? Combinado? Estamos combinados? Gente, o Murder nem apareceu. O tempo já tá ali acabando. Já tá em 770.
Já vai acabar e essa partida aqui não vai dar em nada. O povo tá tudo reunido ali, eu não sei porquê, se o povo desse jogo aqui é tudo amigo, eu acho, deve ser. Ou o Murray é esse menino aqui AFK, também pode ser ele, não sei. Eu acho que é ele, galera, não sei, deve ser, porque o Murray... Olha ali, tá todo mundo reunido aqui, ó. Todo mundo reunido aqui, bonitinho. Não tem nenhum murder aqui à solta. Olha que maravilha, gente. Vocês nem me chamaram pra conversa. E acabou o tempo, né, gente? Que maravilha, né? Então bora ver a próxima partida, que essa daqui não deu em nada. Foi uma partida muito flopada. Eita, que começou aqui. Eu já comecei como, né? De cara no chão. Não, no caso, eu tava com a cara pro alto. Mas beleza. Vocês entenderam, né, gente? Eu ia no tubo, cara. Ai, meu. Oh, não. Eu nunca consigo ir naquele tubo. Vou pegar esse negócio aqui que eu custei pegar. Já que eu coletei ele, eu vou usar, né, agora. Porque, pelo amor de Deus, tem como jogar através da parede? Não tem como. É, acho que ninguém aqui nesse servidor deve ter, gente. Acho que ninguém deve ter. Eita, deu facada ali, hein. Tá, não é o menino que eu pensei que ele tinha morrido, mas não é ele, não. Eu acho que morreu alguém para cá, galera. Não sei. Ai, esse menino aqui do pet, que tava com o pet, claro. Custei convencer ele a tirar o pet, mas ele tirou. Obrigado, moço. Obrigado, você ajudou meu vídeo, salvou meu vídeo, tá bom? Uma pessoa ali na piscina, velho. Será que é o murder? Tô vendo o chat da pessoa ali. Eu tô com medo da pessoa ser murder e tá esperando passar ali. Ó, a xerife tá lá na frente, ó. É aquela menina ali, ó. Ai, eu vou sair daqui. Esse... Ei, meu Deus, o que você tá fazendo aqui, zumbi? Ele parece um zumbi, cara. Olha a skin dele. Igualzinho. Se ele for murder, vai matar esse menino aí agora. Essa menina também pode ser a murder, porque parece ela, não sei. Eu acho que é ela, gente. Não é possível. Oh, o murder sumiu assim do nada. Matou uma pessoa só e evaporou, é? Vou jogar a bola aqui. Ah, esse menino também não tem. Se ele tivesse, teria pegado sozinho. Ah, gente... Ah, fecharam aqui. Já era. Se aquele menino ali morrer, com certeza o murder tá ali dentro. Então, ou seja, não é o zumbi. Então pode ser aquela menina mesmo que eu tava suspeitando. Deve ser ela. Ah, a pessoa fez o bug aqui, ó. Que é isso, cara? Que psicopata. Levou um tirão também. Eu quis gravar porque eu... Porque essa pessoa sabe. Pra ele também passar uma vergonha, que eu também não vou passar essa vergonha de morrer sozinho, não. Começou aqui, então vamos lá, seu inocente, novamente, que tristeza, que tristeza, o Mario não vai ser nenhuma vez aqui pelo visto, né, murder, ah não, murder eu já fui, xerife eu não fui ainda, entendeu, eu quero ser xerife, qual, que tem esse xerife, eita, o bacon ali, eita, que susto, mano, esses bacon, cara, tá dando medo esses bacon, eu tenho medo de qualquer bacon que eu vejo no murder, eles são sempre, sei lá, quando você menos desconfia deles, eles tiram a faca pra você. É sempre assim, cara. Nunca muda. O povo tá falando aqui? Nomeanda Joaquim, sei lá das quantas. Meu Deus do céu, velho. O que o povo tá falando? Tudo espanhol ali. Desde cara com a murder, que maravilha. Como que eu não morri ali agora? Eu também não sei, cara. Eu gostaria de saber. Gostaria de saber como que eu não morri também. Mas já que eu não morri, agora é tentar ganhar, né, cara? Se ela não vir atrás de mim, que eu acho bem difícil. Mano, eu não sei como que eu não morri ali agora não, viu? Mas eu consegui dar um olé bonito. Um olé bonito. Tá, a Gana com certeza tá ali. E ela vai vir por ali, ó. Ela ali, ó. Tá, ela matou o menino parado. Então ele não era xerife. Então tá beleza, né? Ai, ela me viu, eu acho. Eu pensei que ela ia entrar na tubulação. Eu acho que eu perdi meu senso de humor nesse jogo, porque eu não tô nem tendo mais reação, cara. Toda hora eu morro. Vou ir no tubo agora, vai que acontece alguma coisa diferente. Sei lá, quem sabe, né? Vai que eu viro Nick Killis. Eu acho bem difícil, mas quem sabe, uma vez na vida, pelo menos. No caso, eu consegui virar o Nick Killis uma vez só até hoje, nunca mais. Meu Deus, o Mario ficou cabeçudo. Meu Deus, amei agora. Amei essa skin. Nossa, ficou top. Ah, esse menino é murder de novo. Não, ele lança a faca muito rápido, cara. Ele tá com aquele poderzinho de lançar a faca rápido. Não, que apelão, velho. Juro, assim não dá, velho. Assim não dá, moço. Assim não dá, cara. Assim não dá pra ser feliz, tá bom? Assim não dá pra ser feliz. Que bom que eu tô com essa animação aqui, ó. Que eu pulo de lado, eu fico mais rápido. Mas o problema é se meu lag vai colaborar, né, gente? Que eu tô meio lagado. Dá pra ver que eu fico realmente bem mais... Que esse menino tá fazendo aqui, velho? Mano, o menino brotou do nada. Ah, não. Levou um tirão também. Eu tinha que gravar isso, velho. Eu tenho que gravar. Toda vez que o Murder me matar e depois ele morrer, eu vou gravar, entendeu? Porque eu quero que eles passem vergonha também. Se não foi bom me matar, é bom também ver eles morrendo aí também, entendeu? Bora lá pra nossa última partida. Meu Deus do céu, a pessoa aqui, ó. Acho que ela bugou. Gente,
Misericórdia, o que que a menina tá falando ali? Que isso? Meu Deus do céu. Caraca, gente, não sabia que tinha esse tipo de pessoa aqui no Roblox, não. Primeira vez que eu vejo. E tá dando um monte de facada lá pra baixo. Meu Deus, ela morreu ainda por cima. Mas não acredito que eu vi isso, não, cara. Não acredito, não. Oh, acho que aquela menina ali é a Murder que tava subindo atrás de mim. Não, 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 não. Não, não, volta, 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 volta. Será que ela me viu? Mano, eu tô tendo muita azar de dar de cara com o Murder, cara. E quando eu não dou de cara com o Murder simplesmente brota do nada, entendeu? Eu acho que tá atrás de mim, mas quando eu vou ver o Murder tá literalmente do outro lado já, vindo... Ah, calma, calma. O xerife é esse menino ali, ó. Esse menino ali não parece ser muito bom de xerife, não, cara. Você podia me dar a gun. Eu acho, sabe? Só pra eu ganhar uma vez aqui como xerife. Uma vez, sabe? Uma vez, uma vez. Ah, ele ganhou. Boa, moço. Tu é bom sim, sabe? Eu subestimei ele. Subestimei. Eu acho que é assim que fala. Mas bom, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Comenta aí nos comentários uma nota de 1 a 10 pra minha skin do Mario, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Deixa muito like nesse vídeo aí e também compartilha esse vídeo com seus amigos nas redes sociais, tá bom? Então é isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Fui!